se recuperar. Mas eu acho que não dá mais tempo do Fortaleza se recuperar. Mas eu acho que não dá mais tempo do Fortaleza se recuperar. Chiquito! O Fortaleza surpreendeu. Você também, por favor. Demais, impressionante. Agora, Denílson, o Furacão até passou um sufoco aí nas últimas rodadas, estava meio desconcentrado. Fala, rapaziada do nosso canal RB Futebol, trazendo mais um vídeo aqui para vocês. E nesse vídeo nós estaremos reagindo aí a Renata Fã e o Denílson Show, que bateram palmas para o Fortaleza, pessoal. Isso mesmo, eles bateram palmas aí para o Leão, que não vou falar para vocês que ele fez uma campanha histórica, mas ele fez um segundo turno histórico. Isso mesmo, o segundo turno do Fortaleza foi histórico. Primeiro turno, ele estava ali em outras competições, né? Copa do Brasil, Libertadores, e aí tendo que dividir ali em três competições, ele não estava bem no brasileiro, inclusive ficou na lanterna, mas a gente parabeniza, né, o presidente do Fortaleza, Marcelo Paz, que bancou o Vojvoda, e aí no segundo turno ele fez uma campanha histórica, levando o Leão de volta à Libertadores da América. Dindo, né, aplausos aí para o Fortaleza, o Leão do PC, o gigante do Nordeste, que pela segunda vez consecutiva aí vai disputar a Libertadores da América. Muito forte o Fortaleza nesse final de temporada, nesse final de campeonato, e merece sim os aplausos. Como eu falei no início do vídeo, você que é torcedor do Fortaleza, você não pode deixar de se inscrever de jeito nenhum. Aqui, sempre quando tem uma matéria, um vídeo do Fortaleza, a gente traz aqui no nosso canal. Então já deixa o like nesse vídeo, compartilha para geral, compartilha aí para mais pessoas conhecerem o nosso canal, compartilha no WhatsApp, compartilha no Telegram, para mais pessoas assistirem aqui o nosso canal e os vídeos aqui do Leão do PC. Forte abraço a todos e até o nosso próximo vídeo aqui no canal RB Futebol.